Boa tarde, queridos internautas. Estamos dando início a mais um programa Reflexões Espíritas, programa de número 183, né? Hoje, 19 de novembro de 2023. Estamos iniciando o programa de número 3, da parte 5, Progresso da Legislação Humana. Né? E hoje com um time completo. Né, e a gente vai chamar aqui, né, os nossos companheiros para se apresentarem e a gente dar início às reflexões do dia. Né? O Hélio, a Aline e o Gonzaga estão conosco hoje, né, como eu disse, o time completo. Boa tarde, Hélio. Boa tarde, Diego. Boa tarde, Aline. Boa tarde, Gonzaga. Boa tarde, gente. Boa tudo bem? Boa tarde, Hélio. Boa tarde a todos. Boa tarde aos internautas, né? O pessoal que está acompanhando a gente pelos diversos canais aí. Daqui a pouco o Diego vai falar dos canais aí que está. Eu esqueci de falar dos canais. Deixa eu... Faz parte. Quer que eu fale? Tá na minha tela pode aqui. Pode falar então. Então vamos lá, então. Ó, agradecer os companheiros pelo Facebook, acompanhando a gente pelo Grupo Espírita Bezerra de Menezes, de Itaperuna, e pelo YouTube. Pessoal da Rádio Portal da Luz, da TV IDEAC, da Web Rádio Fraternidade, da Rai TV Internacional, da Rai TV Rede Amigo Espírita, TV7 e a TV CERJ. Então, pelo YouTube. Então, um grande abraço a todos os internautas que nos acompanham. Aí a gente vai começar, então, com a apresentação. Pode ir. Com as boas-vindas aos nossos internautas. Eu acho que o Hélio já falou, mas a Aline e o Gonzaga querem. Posso falar. Quero desejar boa tarde, né, meus queridos companheiros aí de programa, aos internautas que nos acompanham aí todos os domingos. Agradecer, né, o carinho, a audiência, né, que vocês nos acompanham aí sempre. E também aos parceiros, né, que nos ajudam na divulgação desse programa, na divulgação da doutrina espírita. Que a gente possa aproveitar aí esse domingo para aprender mais um pouco dessa doutrina tão esclarecedora. Gonzaga. Eu, da minha parte, né, fico aqui novamente seguindo o trio anterior, agradecendo aos internautas, a Deus, a Jesus, ao IDEAC, como gerador das nossas transmissão. E, né, vamos, hoje, ela já volta, né, que ela faltou da vez passada, já volta quente, iniciando a resenha nossa aqui. Vamos prestar atenção nos 10 minutos da Aline, como é que ela vai abrir para nós aqui esse programa. E depois eu vou falar, e depois o Hélio, né? E o Diego, então, depois tem a oportunidade, depois do Hélio, de abrir a discussão da forma que ele achar conveniente, né? Uma vez que ele hoje não faz a resenha. Então, vamos lá, né? Aline, vamos à prece inicial. A gente colocou lá no grupo, a prece inicial vai ser o Diego, e a final, acho que é você, Aline. Diego, capricha para nós na prece inicial aí, por favor. Vamos então elevar os nossos pensamentos, agradecer a Deus, Pai, de toda bondade, agradecer a Jesus, nosso mestre, nosso irmão maior, aos benfeitores espirituais que estão sempre ao nosso lado. Pedimos, Senhor, licença para dar início a mais um programa, a mais uma reflexão dessa tarde de domingo, que a gente possa compreender de forma profunda os ensinamentos que são ministrados aqui, que são apresentados, para que a gente possa, a partir desses ensinamentos, né, utilizá-los como instrumento de nossa evolução espiritual. Senhor, abençoe o nosso trabalho, abençoe a todos que estão aqui presentes nessa sala virtual, a todos os trabalhadores de sua seara, tanto do plano físico quanto do plano espiritual. E a todos os nossos internautas, que os eflúvios fraternais que são aqui, produzidos,
exteriorizados possam chegar a cada lar, a cada pessoa que nos acompanha, em especial aqueles que mais necessitam, que eles recebam o nosso carinho, o nosso abraço fraternal, né, nossas vibrações, em que o Senhor possa, então, nos abençoar, nos guiar e nos iluminar em cada momento de nossa vida, hoje, agora e sempre. Que assim seja. Graças a Deus, que assim seja, Senhor. Gonzaga, fecha o seu microfone, que está dando aquele barulhinho daquela semana passada, tá? Esse é do ventilador. Hoje não tem como eu ficar sem ventilador, não, Hélio. Porque está muito... Não, mas só fecha o áudio. Aqui na minha cidade, né? Eu não sei, nós estamos treinando para o umbral, né? Vou fechar. Bem, eu começo, né, a falar. Vamos lá. Semana passada, né, vou até colocar o cronômetro aqui, fazer igual o Gonzaga. Semana passada, infelizmente, eu não pude participar, mas assisti o programa. E quero parabenizar meus colegas, que foi um programa excelente. E lá, né, vocês comentaram, na semana passada, a questão 794 e também a 795, e ficou faltando, né, comentar sobre a nota de Kardec na questão de 795. Então, eu vou começar falando sobre essa nota. Primeiro, né, para lembrar, né, o que foi falado pelos meus colegas, que, como nós estamos falando, né, do progresso das leis, as leis humanas, elas são reflexo, né, do estágio moral que a humanidade, que a civilização está passando aqui na Terra. E a razão, né, Kardec, o Espírito de Verdade nos fala, né, que a razão irá prevalecer sobre a barbárie. Então, nós vemos o quê? Que a legislação humana, ela é instável, é mutável. E a lei humana, ela vai, conforme os espíritos, né, os encarnados forem evoluindo moralmente, as leis humanas, elas também vão evoluindo e vão se estabilizando, chegando, né, perto das leis naturais, que são as leis de Deus. E assim Kardec nos traz, né, na nota, ele fala que a civilização criou necessidades novas para o homem, necessidades relativas à sua posição social que ele ocupe. Tem-se, então, que regular, por meio das leis humanas, os direitos e os deveres dessa posição. Então, para dar um exemplo, nós vemos hoje no mundo atual uma lei recente, que é a Lei de Proteção de Dados, que foi criada em 2018, por causa da internet. Hoje em dia, a gente vê na internet, né? Nós estamos aqui pela internet, e esse programa, né, todo o IDEAC, teve que se moldar a essa lei. Né? Tudo que é feito na internet tem que respeitar essa lei. Essa lei não existia até 2018. Foi uma necessidade, de acordo com essas... A civilização vai criando necessidades. E nós, ainda imperfeitos, temos a necessidade de leis, né, para regular, para evitar o quê? Os golpes da internet, para evitar que esse instrumento que é utilizado para o bem seja utilizado para o mal. Então, para isso que existe essa regulação. E continuando a nota de Kardec, ele fala que, mas influenciado pelas suas paixões, né, o homem, não raro, tem criado direitos e deveres imaginários, que a lei natural condena e que os povos riscam de seus códigos à medida que progridem. Isso quer dizer o quê? Olha, a instabilidade das leis terrenas, né? Conforme vai progredindo, essas leis que antes eram consideradas boas, hoje estão sendo consideradas ruins, né? É a evolução da nossa civilização, é a evolução da humanidade. Isso vai ser riscado dos códigos, como nós vimos no passado várias leis absurdas serem riscadas, né? De vários códigos. Agora, infelizmente, ainda existem.
ainda existem vários países. A gente, como o Hélio comentou na semana passada, a gente está vendo aí esse risco, né, no Brasil de ser aprovado, né, o aborto, e que a gente sabe que isso é contrário à lei de Deus. Mas a gente acredita, a gente sabe que conforme a gente vai evoluir moralmente, esse tipo de coisa, isso não vai nem ser mais cogitado para retornar, porque de tão absurdo que vai ser considerado por todos, né? Vai ser uma coisa, um consenso geral. E continuando, na nota fala que a lei natural é imutável, que é a lei de Deus, e a mesma para todos, que ela não tem privilégio, não existe grupos privilegiados na lei de Deus. Todos, independente de classe social, origem, país, diante da lei de Deus, somos todos iguais, não existem privilégios, né? A lei humana ela já é variável e progressiva. Na infância das sociedades, só esta pôde consagrar o direito do mais forte. Então, quer dizer, lá atrás, na infância das sociedades, a gente viu como Kardec nos falou também na questão... Aliás, o Espírito de Verdade nos falou na resposta da questão de 795, foram leis que foram criadas pelos mais fortes para se imporem, né, de acordo com seus interesses. E a gente vê hoje esse tipo de coisa já sendo questionada. Até quando uma lei injusta ela está sendo imposta para a sociedade ela tem reclamado e demonstrado a sua insatisfação quanto a isso. E só para finalizar o meu tempo, ainda tenho aqui 3 minutinhos, eu trouxe do livro Depois da Morte, de Leon Denis, ele no último capítulo do livro, no capítulo 56, que ele fala sobre a lei moral. E ali ele nos fala... Eu anotei alguns fragmentos desse capítulo, que ele fala que a moral universal, que é fonte de toda sabedoria e de toda virtude, mas da qual a experiência e a prática não se adquire, senão na sequência de existências numerosas. Ele quis dizer o quê? Nós vamos atingir, sim, essa moral universal, mas só conseguiremos atingir isso através das nossas experiências, das nossas vivências, e através disso, da prática, né? Através das nossas obras. E como nós vamos conseguir isso através dos tempos? Através das reencarnações, das nossas vidas sucessivas. Então, não tem como a gente estudar isso tudo sem trazer esse princípio tão verdadeiro que é a reencarnação. Que, senão, como que a gente poderia explicar isso tudo que estamos vivendo, isso tudo que temos estudado? E Leon Denis continua falando que a compreensão da lei moral ela é mais do que necessária, porque é algo de mais precioso que a gente pode conquistar para a nossa alma. Então, como é importante a gente estudar as leis morais e tentar colocá-las em prática, tentar colocá-las no nosso coração, né, na nossa vivência. E ele fala mais ainda, como aqui na nota Kardec fala das paixões, né, que é influenciado pelas suas paixões, a gente às vezes considera as paixões como se fosse uma coisa ruim, mas ela é necessária ainda no nosso nível, que nós nos encontramos aqui na Terra, o nosso nível de desenvolvimento moral. E Leon Denis traz uma explicação muito singela sobre as paixões. Ele fala, nossas paixões são forças. São forças perigosas quando nos fazemos escravos, mas também elas são forças úteis e benfeitoras quando nós sabemos dirigi-las, quando nós sabemos dominá-las. Aí nos tornamos grandes. Agora, quando nós nos deixamos dominar por essas paixões, nós nos tornamos pequenos e miseráveis. Então, olha como a gente tem que refletir sobre isso. E ele fala mais ainda, para a gente conseguir se libertar, né, dos males terrestres, escapar das reencarnações dolorosas, nós devemos gravar em nós a lei moral e colocá-la em prática. Isso são as palavras de Leon Denis. E ele fala de apenas o indispensável ao homem material. Nós temos que tentar
lembrar que nós somos efêmeros, passageiros, e que esse ser, né, o homem material, ele desaparecerá com a morte. Por isso que nós temos que cultivar o ser espiritual que viverá para sempre. Então, eu deixo aí, passo a palavra para os meus amigos e consegui falar dentro do tempo, gente. Queridos internautas, nós vamos ter aí um ruídozinho aí no fundo, mas não dá para ficar sem ventilador, não. Peço mil perdões aos nossos companheiros aí de sala, né? Aqui está muito quente. Itaperuna é quente mesmo. Bem, vamos lá, vamos começar o nosso tempo. Nós gostaríamos de... O que nós vamos trazer? A gente já começa pegando... pelo que a Aline falou, né, lembrando que a proporção que a civilização avança, que a humanidade avança, se aproximando, se ajustando mais às leis divinas. E ela veio a nos lembrar aí que, no início, os mais fortes faziam, né, e alguns ainda fazem, as leis para se beneficiarem delas, em detrimento dos mais frágeis. E, automaticamente, ao se aproximar da lei divina, isso vai mudar. Você vai criar leis para beneficiar a todos, sem pensar em você, sem pensar no seu familiar exclusivamente. Então, a gente vai trazer aqui agora aquela parábola do rei que enviou com 20 mil soldados, enviou contra o outro reino que tinha apenas 10 ou 15 mil soldados, eu não me lembro, e que, isso é a parábola contada por Jesus, e que aquele que tinha o menor número de soldados, imediatamente ele pega e envia um emissário do seu exército ao encontro do outro rei com a bandeira branca pedindo paz. Muito bem. Por que que Jesus traz essa parábola com este viés? Porque qualquer um de nós, simples mortais que somos, nós inverteríamos. O soldado, o reino de 20 mil seria atacado pelo de 10 mil ou de 15, e quem enviaria a bandeira branca pedindo paz, uma trégua, seria o rei, né, com mais soldados. Por que que isso seria normal da nossa parte? Por quê? Porque isso demonstraria o que é verdadeiramente a humildade. Aquele que tem mais poder cuida daquele que tem menos poder. Mas acontece que Jesus traz essa parábola contada desta forma, na minha visão, exatamente para demonstrar a sequência natural dos nossos atos hoje e naquela época também. Primeiro, a gente vê, né, pessoas mais enfraquecidas do que a outra provocando brigas, buscando contendas, como se forte fossem. Isso por orgulho,
por vaidade, por egoísmo. Então, esta seria a postura do reino que tem 15 mil ou 10 mil soldados e que está prestes a ser atacado por um outro reino que tem 20 mil soldados. Ele, então, avançaria com seus 15 mil soldados, poderia dizimar todos, mas ele não baixaria a cabeça para o outro reinado, o outro rei. Então, quando Jesus cita na parábola que este que tem menos envia a bandeira branca, é, primeiro, o reconhecimento da sua inferioridade perante o outro reino e a capacidade de pisar, de massacrar o seu próprio orgulho, sua própria vaidade, para beneficiar o seu povo. Então, ele envia alguém para pedir ao outro rei, que tem mais capacidade, para que não faça aquilo porque ele está inferiorizado. Muito bem. A Aline também falou, trouxe para nós, a lei da reencarnação como um elemento principal, né, gerador da nossa evolução. Isso tem tudo a ver com esta parábola contada por Jesus, porque hoje este reino está enfraquecido, é inferior ao outro, então ele envia a bandeira de paz, pede paz, pede para que o outro não invada o seu reinado, o seu povo ali, protegendo o seu povo. Amanhã, este rei vai desencarnar e provavelmente ele virá na posição inversa, invertida. Ele vai vir agora como aquele que tem 20 mil soldados e que vai atacar que tem 10 ou 15. Quando ele vai fazer isso, ele vai se lembrar, ele não se lembra, não está na sua memória, mas intuitivamente ele se lembra que ele já foi fraco e que ele precisou pedir ajuda. Então, ele não vai atacar o outro país, vamos dizer assim. Ele vai refrear a sua vontade de atacar todas as necessidades que ele tiver para atacar o outro reinado. E se ele partir para atacar, se o outro enviar a bandeira branca, ele vai se lembrar que um dia ele já pediu, já encaminhou este pedido a outro reinado, a outro rei que era mais poderoso que ele naquela época e que, assim, ele defendeu os seus súditos. Muito bem. Esta parábola nos traz para a formação, a criação das leis humanas. Elas vão se aproximando cada vez mais das leis divinas, porque as necessidades criadas por nós, elas serão combatidas, elas serão trabalhadas por essas leis. E aqueles que vão criar essas leis serão aquelas pessoas que já sofreram as consequências de leis, diríamos assim, criadas pelos mais fortes e que os prejudicaram. E que agora sim, agora é a hora de lembrar que assim como eu fui atingido em uma vida passada, agora é hora de que eu não faça isso com o meu semelhante, porque eu não me senti bem, eu sofri as consequências de uma lei feita pelos mais fortes para beneficiar os mais fortes num período em que eu era o mais fraco. Agora que eu sou mais forte, que vou criar a lei, eu vou me colocar no lugar do mais fraco antes de fazer a lei.
a Aline citou a legislação que vai trabalhar a descriminalização do aborto. Esses que estão trabalhando para criar esta lei, né, para anular a criminalização do aborto, automaticamente se esquecem de que, se eles fossem abortados, eles não estariam aqui para contar a história. Este é o mais forte, que jamais pensa naquele que depende dele para sobreviver, depende dele para ter segurança, porque a função do mais forte não é dominar nem massacrar o mais fraco, e sim proteger os mais fracos. Esta é a nossa fala. Eu acho que fechamos com os 10 minutos. Zélio, agora você, para dar prosseguimento. Então vamos lá, Gonzaga, vamos lá. No mundo evangélico, no mundo evangélico cristão, as igrejas convencionais, igreja batista, presbiteriana e outras tantas, eles têm uma metodologia de divulgação da religião, que são folhetos. Nós já recebemos na rua alguns folhetos que contam uma pequena história, e ali tem um carimbo da igreja, os horários dos eventos, né? Um folheto que nós recebemos na rua normalmente. E eu me lembro de um folheto, na minha época de evangélico, que contava a história de que certo homem fazia críticas a determinada religião. E ele era incisivo na conversa com um adepto daquela religião. E aquele adepto, muito calmamente, pegou uma laranja que tinha na bolsa, um canivete, e descascou a laranja enquanto aquele homem fazia as suas colocações. Depois ele chupou a laranja e o homem continuava conversando com ele, dizendo, censurando, vendo os pontos negativos, a sua ponto, seu modo de ver. Quando terminou de chupar a laranja, aquele crente disse para aquele homem: me diz uma coisa, a laranja que eu chupei está doce ou azeda? Aí o homem olhou para ele espantado e falou: como é que eu vou saber, rapaz? É você que está chupando a laranja. E ele disse: olha, então você precisa conhecer a religião. Você precisa vir para conhecer. Você não conhece e está censurando que você não conhece. Estou contando isso por quê? Porque nós, espíritas, temos duas críticas normais que nós recebemos. A primeira é que a gente gosta de sofrer, a gente gosta da dor, que a gente fica buscando a dor. Na verdade, não é bem assim. Isso é uma colocação equivocada daquele que não chupou a laranja. Nós, espíritos, descobrimos por que que as dores acontecem. Há uma causa lógica, há uma razão lógica. Nós podemos estar colhendo investimentos equivocados do passado. Nós podemos ter escolhido como provas para fortalecer o espírito imortal para chegar à perfeição. Então, a gente entende. Então, por entender, diante das dores, nós temos uma condição de aceitá-las melhor, com resignação, até com mais sabedoria, porque a gente procura entender qual o aprendizado moral que essa dor quer trazer para mim. Então, o primeiro ponto é esse. Então, não há uma busca pela dor. A gente entende a dor, a gente aceita a dor, e a gente aproveita da dor inevitável em todos nós para tirar proveitos. Uma segunda crítica muito comum que é feita a nós espíritas, ela diz respeito a essa ideia de excesso de otimismo. Enquanto a religião convencional está esperando um grande confronto final entre Gog e Magog, a guerra de Deus, o diabo, o fim do mundo, nós já compreendemos nos escritos bíblicos, do sermão profético, de que o fim do tempo, o fim dos tempos não é o fim do mundo, mas o fim de um ciclo, de um momento em que a Terra deixará de ser um planeta de provas e expiações e avançará gradualmente para se tornar um mundo regenerado, onde a presença do amor será mais constante, o mal diminuirá de intensidade, o bem prevalecerá, nós controlaremos, por exemplo, a miséria, a fome, nós conseguiremos evitar as guerras. Então, nesse processo de progresso, por que eu estou introduzindo assim? Porque uma palavra do Gonzaga me chamou a atenção. Da Aline também.
quando ela citou lá Leon Denis no livro Depois da Morte, no capítulo 56, Leon Denis comunga da ideia das questões 907 e 908 do Livro dos Espíritos, onde ele entende as paixões, mas as paixões são como um cavalo, um corcel, que só tem utilidade se nós a dominarmos. Linkando isso com o que o Gonzaga disse. A palavra que eu quero ressaltar, meus irmãos, é rendição. Rendição. Então, nós, espíritos, aguardamos um mundo melhor porque há fatos racionais trazidos pelos espíritos, numa revelação que, por enquanto, está somente ao nosso alcance, mas que um dia pertencerá a todos, e nós olhamos para o horizonte com esperança, com otimismo e com fé. Então, observe que o momento de rendição, nos render à nossa própria fé, render diante de um fato de que o progresso, a lei de progresso é inevitável. Render diante de um fato de que, inevitavelmente, as leis humanas, elas irão se aprimorar até um dia, como bem colocou o Diego na abertura, chegarão à qualidade, ou próximo da qualidade, foi ali, das leis divinas, da lei natural. Então, o nosso momento hoje não é de alimentar o pessimismo, não é de alimentar a desesperança. Nós temos que confiar num projeto de Jesus que visa um dia trazer e transformar o planeta no mundo regenerado, onde nós seremos todos irmãos, parte de um só rebanho, e teremos um único pastor. O ensino moral do amor, do bem, da paz, da caridade, da concórdia, é essa a visão. Então, o que nós vivenciamos hoje é um fragmento de tempo, é um momento, é pontual. Um pontual importante, porque nós podemos entender lei de causa e efeito. Nós podemos entender que esses homens que fomentam a guerra, eles irão colher em si, e o texto que o Gonzaga trouxe foi perfeito. Então, hoje, os que fomentam a guerra virão amanhã para sofrer as consequências da guerra que eles promoveram. Dia desse eu ouvi um palestrante, não me recordo qual foi a palestra, ele dizia que hoje as feministas que levantam a bandeira defendendo a mulher foram os machistas do passado que imprimiram leis abusivas, que oprimiam, que denegriam, que abusavam. Então vejo, meus irmãos, numa lei de causa e efeito, onde nós vamos colher o que semeamos e, inevitavelmente, faremos ajustes coletivos. Então, os que hoje fomentam a guerra, por certo, não encarnarão mais na Terra por um período. Ficarão aqui os mansos, os pacíficos, que querem a paz. E esses que querem a paz, que ficarão aqui, farão leis mais justas. Não leis que priorizam um grupo, não. Nem vamos ter mais as arbitrariedades, nem mais as brechas da lei que permitem transgressões premeditadas. Não, serão leis diferentes. Agora, esse processo, esse resultado, há de levar um tempo. Mas nós hoje podemos colaborar. Nós hoje podemos ser e aguçar nosso senso de justiça. A palavra do Cristo, quando ele abriu o Sermão da Montanha, onde ele vai dizer que bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça. Não essa fome e sede que leva a arma, que leva a agressão, não. Mas o desejo de ver um mundo equânime, das pessoas sendo respeitadas, onde, bem colocou o Gonzaga, o forte desenvolverá o seu papel verdadeiro, que é de proteger o mais fraco. Que são 820 livros dos Espíritos, né? Quando Allan Kardec, muito bem, muito antenado, muito inspirado, vai dizer, mas aqui, a mulher não é um ser mais frágil? O corpo dela, a estrutura física não é mais frágil? Então ela não tem que ser dominada pelo homem? E aí os Espíritos surpreendem Kardec, dizendo, não, o homem é mais forte, sim, mas para proteger e não para abusar. Meus irmãos, será que um dia esse conceito vai ser o conceito comum? Eu afirmo que sim, eu tenho certeza que sim. Mas nós podemos fazer hoje alguma coisa? Sim, fazer tão somente a nossa parte. O que eu posso fazer hoje nesse processo, nessa estrutura onde a gente vê ainda opressores e oprimidos, homens que fazem guerras? Não sei se falamos aqui, se foi nessa live ou não, durante a semana que passou, que está passando, eu comentei, aliás, foi hoje pela manhã, lá em Ibatiba, falando para os companheiros, hoje pela manhã, de que 80% do povo russo não quer a guerra, é uma pesquisa, não quer a guerra, mas a liderança estão promovendo
morrendo pessoas, destruindo, né, cidades, em nome de ideologias que não são as pregadas pelo Senhor, aquelas pregadas no amor, na paz, na união. Então, eu imagino que à medida que as coisas forem passando, que o tempo for passando, a humanidade progredindo, os homens avançando em moralidade, aí entra em cena aquela questão da Evangelho segundo o Espiritismo, 26, item 2, que as civilizações, que as humanidades passam por três estágios: a barbárie, civilização material, até chegar na civilização moral, onde o ser terá importância, onde cuidar, onde amparar, onde ajudar, acolher, ser afetivo, vão ser palavras comuns. Kardec chama de era da fraternidade. Kardec diz de uma pedra angular, a Gênesis 18, 17, que será a pedra da nova ordem social, será a fraternidade. Quando a gente, então, mais amadurecidos, teremos compreendido que somos irmãos, e quando sentimos que somos irmãos, nós refaremos os códigos até a questão 794, onde um dia não haverão mais leis humanas. Não haverão mais leis humanas. Os próprios homens serão eles que se dirigirão pela consciência e pelas leis de Deus. Até porque, para abrir palavras para os companheiros, deixar o Diego falar também, questão 621, as leis de Deus grafadas na consciência imortal do homem. Quanto mais ele evolui, mais ele olha para dentro de si, mas ele descobre as leis, mas ele entende que as leis humanas externas foram equivocadas. Deus sabe disso, os amigos espirituais sabem disso. E vão, nós vamos ver na questão seguinte, 797, vamos ver. Deus vai enviando seus emissários iluminados, que encarnam, que também influenciam pelo pensamento do outro lado da vida, e vão inspirando homens que, espalhados pelo orbe, decididamente vão pensar coletivo, mesmo pensamento, em vários lugares, criando as amarras de um novo código, esse código de moral universal, que é o Evangelho de Jesus. Diego, Gonzaga, Aline, vamos conversar. Na sequência é o Diego, né? Isso. Eu vou dar um pouco de contribuição a respeito desse comentário de Kardec, né, a 795, mas acho que os companheiros já falaram, né, tudo, e eu só vou complementar e ratificar o que foi dito, né? Porque Kardec, ele traz nesse comentário, ele faz o link desse tema do progresso da legislação humana com o tema anterior, que é de civilização. Porque a civilização avançando, ela vai necessitando de direitos e deveres novos, e na necessidade de regulação dos direitos e deveres, porque ela vai também modificando as posições dos indivíduos, tipos de posições sociais, né? Então, com o avanço da civilização, como a gente comentou também no estudo passado, com o avanço da civilização, as leis humanas vão se tornando mais estáveis, mais duráveis, porque ela já não é mais aquela lei para impor a vontade dos mais fortes sobre os mais fracos. Ela começa a se aproximar das necessidades coletivas, de regular as necessidades coletivas e não mais as necessidades de apenas poucos grupos, né? E aí ela vai se tornando muito mais próxima, né, vamos dizer, da lei natural, da lei de Deus, e menos suscetível aos interesses humanos, né, de grupos. É por isso que Kardec fala que quanto mais próximo da origem da humanidade, né, a gente está mais sob influência das paixões humanas, e essas paixões vão criar direitos e deveres que são imaginários, que estão em desacordo com a lei natural, condenados pela lei natural. Eram os deveres, por exemplo, de obediência dos servos aos seus senhores. Na Idade Média, por exemplo, havia o contrato de vassalagem que regulava a relação entre o senhor de terra e os servos,
para receber um pedaço de terra, deveria obediência aos senhores de terra. Era o dever dos servos, né? Eles tinham direito à terra, mas em troca a deveres de obediência. E esses deveres não existem mais, porque eles eram produto dessas paixões humanas, né? O dever do escravo para o seu senhor. Tudo isso foi sendo eliminado da organização humana, da organização coletiva, na medida em que os indivíduos passam a se ver como iguais, como semelhantes, pelo menos como semelhantes na dimensão dos direitos, que é a nossa sociedade, a partir especialmente do marco da Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão, ela passa a reconhecer a todos os indivíduos como iguais em direitos. Ainda que não sejam esses direitos garantidos a todos de forma igual, né, porque o plano formal do direito é diferente do plano real, da efetividade desses direitos, mas a legislação caminha para reconhecer a todos como iguais em direitos e deveres, e não mais a construção de direitos que sejam, na verdade, privilégios de alguns grupos, né? E isso vai levando paulatinamente a lei humana a reconhecer, né, os princípios da justiça universal, da justiça divina, e, portanto, se aproximar mais da lei natural, que Kardec diz que é imutável, né, e é a mesma para todos. Hoje, o direito, pelo menos no plano formal, ele reconhece esse caráter, em que ele é igual para todos, é o mesmo para todos. Embora as estruturas de poder ainda não efetivem esses direitos igual para todos de forma igual, né? Todos não têm as mesmas condições, até materiais, para garantir de todos esses direitos, mas no plano formal o direito evolui para a garantia da igualdade, né? Então, isso em si é uma evolução, que a gente já tinha falado lá no tema da civilização. Existe uma evolução, né, na ideia do direito, dos direitos e deveres, mas ela ainda precisa evoluir para no seu aspecto moral, para que todos sejam, independente da posição social, todos tenham garantidos esses direitos, né? Todos tenham garantido a justiça, né? As condições mínimas de sobrevivência, de dignidade humana, né? E isso vai se dando na medida em que o aspecto moral da sociedade vai evoluindo. E a gente vai, inclusive, passando daquela civilização do estágio intelectual, do desenvolvimento intelectual, para a civilização moral, que vai garantir o cumprimento da lei divina. E, Diego, interessante que, em cima do que você está falando aí, me ocorreu aqui o seguinte detalhe. Imagina que esses que hoje estão sendo abusados foram os que abusaram no passado. Então, ele precisa de um cenário de um mundo de provas e expiações, onde há abusadores, onde eles são colocados na intenção de viverem, registrarem em si as marcas. Aquilo que o Gonzaga comentou, aquele rei que foi atendido na petição de paz, mais tarde ele traz em si, espírito imortal, o anseio de atender alguém que lhe peça paz. Então, esse homem que hoje passa pela dificuldade, pela injustiça, entre aspas, na verdade, ele está quitando na grande lei de Deus, né? Então, no processo geral, tudo aprendizado, todos os fatos da vida são aprendizados. Agora, cabe a gente expandir essa doutrina para que todos, entendendo assim, produzam menos revolta. Porque, quer ver, mais ou menos assim, só para a gente abrir de novo para os companheiros, vamos supor que nós nos agridamos. Então, meu nível de agressão para com Gonzaga é nível A. Ele me devolve com nível A. Depois eu agrido o Gonzaga nível B, ele que vai diminuindo, até um dia a gente não se agride mais. Então a humanidade vai num processo onde a dor da agressão em si é percebida e sentida e repensada. Melhor não agredir, porque a gente pode chegar ao acordo antes da agressão. Vai, Aline, vai, Gonzaga. Quando você comentou e falando das injustiças, né, eu me lembrei uma vez que o Raul Teixeira falou a seguinte frase, que na Terra há muita injustiça, mas não há um só injustiçado.
Então, quando a gente tem essa consciência, como é necessário esse conhecimento, né, a divulgação da doutrina, esse conhecimento das vidas sucessivas, das causas, né, das nossas dores, daquilo que não se origina nessa vida, com certeza veio de uma encarnação passada. E essa noção, quando a gente tem essa noção, o fardo vai ficando mais leve. A gente consegue compreender, às vezes, a revolta daquele que nos agride. Eu lembro muito de Chico, né, falando assim: tenha amor pelos seus agressores, porque ele está tão doente que ele não consegue ver o mal que ele faz, né? Não foram com essas palavras, mas o Chico quis dizer mais ou menos isso. Então, são essas situações que a gente tem que repensar e ver, olhar como um todo. Porque a gente, às vezes, se identifica, né? Ah, espírito imortal, mas a gente se identifica o amor, né, a fraternidade, somente com aqueles que pensam igual a gente, que comungam da mesma religião, que desejam as mesmas coisas que a gente. E a gente esquece que nós pertencemos, né, estamos mergulhados, né, no fluido cósmico universal, pertencemos a todo o universo. Então, enquanto eu irradiar uma coisa ruim, eu vou estar recebendo isso de volta. Então, a partir do momento que a gente consegue, né, se transformar, a gente consegue transformar o meio que a gente está inserido. Então, quando a gente tem esse conhecimento, a gente realmente, como que eu vou dizer? A gente se responsabiliza pelas nossas atitudes, pela a oportunidade de estarmos aqui reencarnados para quitarmos, e não só quitarmos, para auxiliarmos, para que se algum dia fomos abusadores no passado, que sejamos os protetores atuais, né? Então, para a gente poder repensar e analisar, né, o que nós estamos fazendo, o que nós estamos pensando, o que nós estamos sentindo. E são essas reflexões, o programa já diz, né? É para a gente refletir e pensar mais profundamente, não só coisas externas, mas coisas mais profundas, verdadeiras, aquelas que nós iremos carregar para a eternidade. E Aline, aí a gente começa a perceber a responsabilidade que nós temos como espíritas. Lá no livro Obras Póstumas, na segunda parte, Futuro do Espiritismo, Allan Kardec vai dizer que o espiritismo tem um imenso papel a realizar na Terra. Um deles é reformular a legislação ainda tão contrária à lei de Deus, na nossa mão, através da divulgação, né? Dá, É importante a gente analisar, Hélio, Fátima e Diego, queridos internautas, que Ele adora me nós, chamar de como você disse, pai. precisamos cumprir. Como? É Aline, é Você adora me Aline. Não chamar de fala que pai. é Eu estou idade, chegando não, é bem, Aline. não? Você chamou a Aline de Fátima de novo, rapaz. Ah, tá. Aline, olha bem, Aline, Diego e Hélio, João. e queridos internautas, nós vamos ter que ter o cuidado todo especial na criação de nossas necessidades sociais. Que, na verdade, pelo que vimos pela fala da Aline, e pelo comentário da questão de Kardec aí, a criação das nossas necessidades é que nos forçam as leis. Por exemplo, ela falou sobre a LGPD, né? Se todos estivéssemos criando, trabalhando com a internet, com as nossas necessidades, pensando no outro, não precisaria desta lei, que nós estaríamos respeitando o outro, não estaríamos divulgando fake news para todo lado, não falaríamos nada do outro, que eu não poderia falar na presença dele.
Então, tudo isso geraria a necessidade, a falta de necessidade dessa lei. Mas ocorre que eu crio as necessidades para mim. Por exemplo, se eu sou alguém que gosto de uma fofoca, eu vou aproveitar a internet para fazer uma fofoca, para mentir, para criar, para levar vantagens. Então, isso forçou a criação, o surgimento dessa lei. Então, nós precisamos ter as nossas necessidades, elas precisam girar em torno do coletivo. Em torno do coletivo. A gente já falou aqui uma vez, mais de uma vez, vamos falar de novo. Jesus, para atender ao próximo, ele usou todos os seus recursos, todos os seus conhecimentos. Ele curou deficientes físicos, pessoas com problemas morais, processos obsessivos. Né? Eu diria assim, ele operou onde, sem nenhum instrumento cirúrgico, ele fez todo tipo de operação que foi lhe pedido em prol do semelhante. Porém, quando ele precisou de seguir a rota traçada no plano espiritual, ele encaminhou para o Calvário sem sequer utilizar um pequeno recurso para se aliviar do caminho que ele tinha que seguir, do que ele tinha que passar. E nós, como seríamos com a capacidade de Jesus? Tem um companheiro nosso de antiga da empresa, né, que já aposentou assim como eu, que dizia o seguinte: Deus não dá asa à cobra, né? Ou seja, só quem tem esse conhecimento todo de Jesus é que vai poder operar, então, os elementos naturais, como Jesus assim o fez. Então, nós precisamos, ao criar as nossas necessidades, pensar no coletivo. No coletivo. Aqui somos quatro. Tudo que eu pensar, tudo que eu criar, tudo que eu imaginar, eu preciso beneficiar a Aline, preciso beneficiar o Diego, o Hélio e aos nossos queridos internautas que estão aí. Eu não posso criar nada aqui para me beneficiar apenas em detrimento, né, criando dificuldades para o Hélio, para a Aline e para o Diego. Eu não posso, eu tenho que pensar nisso. Então, quando nós estivermos criando as nossas necessidades com esses pensamentos, com esse pensamento, automaticamente as nossas leis vão estar se aproximando cada vez mais das leis divinas. Volto para vocês aí, se quiserem falar. Meus amigos, faltam 5 minutos, tá? 5 minutos para a gente fazer o encerramento dentro do horário, hein? Acho que a gente já pode ir encerrando, né? Já. A gente já pode ir encerrando, né? A prece final vai ser a Aline, então ela fica por último. Eu agradeço a Deus e a Jesus pela oportunidade deste domingo. Estamos aprendendo devagar, mas estamos aprendendo, porque a humanidade caminha lentamente, não é com a velocidade que nós queremos que ela encaminhe. Então, ela vai lentamente. Vidas e vindas, ela caminha. Então, estamos aprendendo lentamente, mas estamos aprendendo. E eu agradeço a Deus por isso. Agradecemos a você, querido internauta, que está conosco até agora, a Aline, ao Diego e ao Hélio pela companhia agradável desta tarde de domingo. Pode, Diego. Pode. Então, também, como, né, Gonzaga disse, agradecer primeiro a Deus, a Jesus, pela oportunidade, mais uma vez, de estarmos aqui.
né, podendo debater esses temas da doutrina espírita que nos inspiram bastante em nossas vidas. Agradecer a companhia e a parceria do Hélio, do Gonzaga, da Aline, mais um domingo, mais uma tarde domingo. A vocês, internautas, estarem aqui conosco, acompanhando o nosso programa e convidá-los para que estejam novamente no próximo domingo, né, para a gente dar sequência ao tema abordado. Também queria agradecer a parceria dos nossos irmãos, a presença dos internautas, né, motivo pelo qual a gente faz o programa, né? E eu encontrei um texto que é do livro Algo Mais, de Emmanuel, por Chico Xavier, a lição 18, com o título Leis da Vida. Vou concluir meus comentários com esse texto, onde Emmanuel vai falar de 5 leis. Estas são as leis da vida que ninguém mudará. Primeira, meus irmãos, que ninguém mudará. Quanto mais bem aos outros, menos mal em ti mesmo. Segunda, quanto mais humildade, menos complicação. Terceira, quanto mais esperança, menos queda de força. Quarta, quanto menos serviço, mais problemas na estrada. E última lei, quanto mais fé na vida, mais união com Deus. Deus nos abençoe, fim de domingo e muita luz a todos nós. E semana que vem, saímos aqui mais uma vez, mesmo tendo o Congresso, nós, Oeste Fluminense, a gente vai estar aqui para a gente participar juntos desse momento. Então, um abraço a todos aí, Aline. Bem, eu quero agradecer a oportunidade, né, de aprendizado junto aí com meus colegas Hélio, Diego e Gonzaga. Muito obrigada. Agradecer também a participação dos internautas, os nossos parceiros, né, que nos auxiliam tanto aí, o pessoal do IDEAC na divulgação da doutrina espírita e todos os outros parceiros. E desejar a todos aí uma excelente semana que se inicia hoje, né, nessa tarde de domingo, que possamos ter uma semana excelente, com muitas transformações pessoais, né? Renovação moral, que é isso que a gente precisa. Então, aproveitando, né, esse momento, vamos elevar o nosso pensamento ao alto, agradecer a Deus por essa tarde de domingo tão esclarecedora, que o aprendizado, os ensinamentos tidos aqui nesta tarde possam ficar gravados em nossos corações, que possamos nos comprometer verdadeiramente com a nossa transformação moral tão necessária para embutir em nós as leis de Deus, que só assim iremos conquistar a verdadeira felicidade, a verdadeira vida, juntos e renovados, mais amorosos, mais fraternos, mais verdadeiros. E assim, Senhor, te agradecemos pelas oportunidades de trabalho, pelas oportunidades de estudo e de aprendizado. Que o Senhor abençoe a todos os queridos internautas que vêm nos acompanhando, abençoe seus lares, que possa irradiar muita luz sobre o nosso planeta que está passando por esse momento de transição. Precisamos ser os divulgadores da Boa Nova, que possamos semear a esperança e a fé onde quer que estejamos. Obrigada por tudo. Continue nos abençoando e nos protegendo. Hoje, agora e sempre. Que assim seja. Graças a Deus. Graças a Deus. Que assim seja. Que assim seja. Então, até o último domingo de novembro. Meu Deus. Dia 26. Dia 26. Se Deus quiser. Deus quiser. Fiquem com Deus, gente. Tchau. Se Deus quiser, gente. Tchau.